chegamos ali à Páscoa. Vocês trabalham na vossa terra. Ah, é? Vamos lá, vamos lá. Parou. É pá, ninguém está a perceber nada da música que está no quadro. Isto está bem. Isto é assim. Vamos lá. Nada assim. Sim, tu andas assim tão devagar, deves deixar de alguém desconsolar. Isso é mais lento. Vamos lá. Assim. O meu grupo não é assim, isso é muito raro. Portanto, eu vou chamar o meu grupo aqui, já eu quero aqui o meu grupo e vamos já decidir como é que isso é. Isso é muito rápido. Então também vou chamar o meu grupo para te mostrar como é que é. Chama! Está bem, vem, gente! Está mal. Vamos ter que tirar, fazer a prova dos novos e isto não está. Isto não está correto. Ó mal, vamos lá mostrar como é que se faz. Vamos lá. Em casa. Gente, vamos fazer a nossa maneira, bora? Eu já até fico corado da cabeça, até se mesmo sangria. Isso não é assim, isso é mais. Sim. Não tem jeito nenhum da maneira que vocês estáis a tocar e a cantar. Não é assim, ó nosso amigo? Este senhor é o meu colega do outro grupo. Isto não é possível ser assim. Duas terras vizinhas, do mesmo concelho, só porque temos o DGB a separar-nos, não há razão para uns cantarem tão rápido e outros tão lento. Por isso, ó amigo Manuel, nós vamos todos juntos cantar como deve ser. Portanto,
ouçam-nos e depois no fim dirão. Tinham razão. Vamos lá. As romeiras ostentavam chapéu vareiro, lenço de caxemira com as abas presas à copa do chapéu,
blusa e saia de chita, cinta vermelha, meias rendadas de algodão e chinelas. É um traje regional que não se encontra na Zara nem na H&M. Tal como as tricanas de Fermelã, moças do povo, que vestiam um blusa de algodão, uma fina renda no pescoço, colete preto e que trajavam ao sol pôr o lenço branco de seda. Regressavam cedo a casa com as cestas da merenda já vazias. Os maridos só voltavam da festa ao fim da noite, sendo habitual passarem na farmácia de serviço para comprar a gronçã. Vindos de Salreu, o casal de boleiros percorria todo o concelho em busca de milho e de arroz. Entregavam também o saco de farinha. Elas, com lenço de lã, blusa de chita, avental de riscado, saia sarjada e tamancos pretos. Eles, os moleiros, com boné aos gomos com muita roda, camisa de riscado, com peitilho, calças de cotim, colete igualmente de cotim. Não tinham segredos entre eles, pelo que era comum estes casais usarem um só perfil no Facebook com o nome de ambos. Leiteira de Abanca. A leiteira era uma presença habitual pelas ruas para vender leite aos habitantes, quer fossem pobres ou ricos. Preocupava-se com o seu vestuário, usando lenço de lã estampado, blusa de chita, saia de chita, cinta preta e avental de popelineta, fazia-se acompanhar tradicional vilha de latão, não dispunha de terminal multibanco, mas aceitava MBWay. Lavradoras ricas. As lavradoras abastadas usavam, consoante a zona do concelho, saiote branco de algodão e saia negra com fita de veludo, blusa branca com punhos bordados, colete, jaqueta, por vezes com alamares de prata, meias bordadas, capoteira de lã podendo ser debruada a veludo, chapéu preto, às vezes enorme, habitualmente enfeitado e chinela negra de cabedal. Apesar das posses, do status social e da quantidade de criados, para isto e para aquilo, era ela própria sempre quem atualizava o e-fatura e submetia ao IRS. A Godeira de Veiros. Com lã, com lenço de lã estampado, rodilha, saia de lã, blusa e avental de chita, chinelas de salto raso. As jovens raparigas pegavam no cântaro e iam à fonte buscar água, a pedido ou por mote próprio, aproveitando para espairecer, conversar e até namorar. Algumas aproveitavam o tempo livre junto à fonte para fazer uns vídeos para o TikTok. Casal de noivos. A noiva com lenço de cambraia, blusa de piqué branca, colete de algodão preto, saia com brilhantes, meia de algodão, sapatos de verniz com salto alto, segurando um ramo de flor de laranjeira. O noivo com camisa de peitilho, colete, calças de fazenda, casaco preto, bota de calço preto, chapéu de feltro com aba larga. Em contraponto com toda esta riqueza no trajar para a cerimónia e para a boda, na noite de núpcias os trajes eram menores e sem cerimónias. Thank you.
Lourdes de Beiros. Eles são os melhores dos melhores, os mais incríveis, os incomparáveis tocadores de carrinho. Senhor António, pode-nos dizer como... pode-nos ensinar como é que toca os carrinhos? Então diga-nos lá como é que se toca ferrinhos. Na minha terra é assim, um partiol. Foi no meio a estalar ferro. E se for no canto, é tocar os quatro cantos para dar o som à música. Se botar os dedos no ferrinho, tira o som. Porque os ferrinhos vai com a viola e com o cavaquinho, não com a concertina ou com o acordeão. O acordeão e a concertina é para o pessoal cantar e dançar. Fantástico, Sr. António! Uma salva de palmas! Temos aqui um senhor que nos quer fazer uma pergunta. Vamos ouvir. Queria fazer uma pergunta ao Sr. António, que eu não conheço nada de música. Eu acho estranho. Ali é um buraquinho que não está ligado no canto dos ferros. Será para o som sair? Ora, o buraquinho é para entrar o ferrinho e sair. Porque senão terá o som aos ferrinhos. Muito bem, Sr. António. Que boa explicação. E temos já mais um senhor que tem curiosidade sobre os ferrinhos. Ó Sr. António, ainda há um qual o senhor disse que aí é meio... ou de escaldada ferro. Esse cordel que o senhor usa aí no dedo a atar aos ferrinhos, é para nos escaldar os dedos, quando está a tocar demasiado? Não, é para nos escaldar, está quente, mas se botar os dedos nos ferrinhos, está a ter o som à música, não está a fazer nada. Oh! Eu queria mandar beijinhos, posso? Ai, você não me deixa, mas eu falo da mesma. Eu sou a Helena, nasci em Pardilhó. Mas a minha mãe não era de lá, nem o meu pai. Um era de Beiros e outro era de Santiago. E os meus avós, um era de Fermão e outro era de Canelas. E eu vivi em Beiros até o ano passado. E agora moro em Pardilhó. E quero mandar beijinhos para os meus primos que estão na Austrália, aquela terra das... Já vamos prosseguir, que ainda quero fazer aqui umas perguntinhas à Dona Lourdes. A Dona Lourdes, os seus ferrinhos... É que é um Ferrari dos ferrinhos e está aqui a brilhar. Oh, pessoal, eu não sei como é que vocês aí de baixo não conseguem ver. Isto até me cega. Estes ferrinhos até me cegam. Tanto brilhar, isto é ouro, é não sei, Dona Lourdes. Isto é um balúrdio, não? Quanto dinheiro é que a senhora deu por estes ferrinhos? O dinheiro é bem brilhou. Fantástico, Dona Lourdes, uma salva de palmas para o Senhor António e para a Dona Lourdes. Muito obrigado, senhores. Vamos até ao próximo programa, que poderemos ter aqui um próximo encontro. Muito obrigado, mais uma salva de palmas. Então, a seguir iremos ter um senhor que vem ao incógnito. Ninguém sabe como se chama, nem de onde vem. É uma coisa extraordinária. Num programa destes, até... Boa tarde, como é que se chama? Boa tarde. Porra, que eu venho estafado de tanta pancadaria que acabei de dar agora ali no marmanho. Houve carros rachados, muitos paus foram quebrados. Mas calmeu, é pau de respeito. Deu 50 e chegou a dar 60. E no fim, sempre direito. Vai embora. E então, podes-nos dizer agora como é que se chama? Eu sou o Fernando da Ribeira da Aldeia. Muito bem, Sr. Fernando. E pode-nos contar outra coisa, assim? As raparigas da terra, quando me encontram sozinho, chamam-me delicadinho e cordeiro sem pecado. E se me dão beliscões, sinto mesmo tentações, mas só tenho envergonhado. Iremos ter que terminar, que estou a receber aqui uma informação da RGI que já não teremos tempo para finalizar este programa, teremos que acabar. E muito obrigado e até à próxima. Muito obrigado. Paga o mal! Camisa de xadrez em flanela. Cinta branca de algodão com franjas. Barrete preto de lã e ainda tamancos de couro que descalçava habitualmente. Ela, avarina, com três chaiotes.
de algodão, pano cru e flanela, saia azul escura de lã, blusa branca de meio linho, colete vermelho em lã com botões prateados, cinta branca com franjas e chapéu com aba grande e pompons. Tendo em conta os benefícios para a saúde dos pés, esta é uma profissão recomendada pelos principais dermatologistas. Peixeira. Igualmente, com três chaiotes, a peixeira usava saia de lã aos quadrados, corpete com ilhoses, blusa de chita avermelhada, avental de algodão às riscas, cheiro de algodão, cinta preta com franjas, chinelas pretas, algibeira e rodilha à cabeça. Era comum vê-la caminhando a vender de porta em porta, porque a carrinha com caixa isotérmica estava quase sempre na oficina. Pescador. O pescador dos Braços da Ria, no concelho de Estarreja, usava camisa de xadrez castanho e verde, ceroulas de xadrez vermelho, barrete de lã preta, conta de lã preta, tamancos de couro cru. O trabalho do pescador era árduo e, enquanto lançava a rede, não conseguia publicar nas redes por falta de rede. Mercantileiro. O mercantileiro usava ceroulas de flanela acinzentada, camisa de riscado em tons de cinza, cinta preta de lã com franjas, barrete preto, tamancos de couro cru. Às mãos deste homem ficou célebre o grande naufrágio do Princesinha de Beiros, um mercantil que afundou logo na primeira viagem com uma orquestra de bombos e ferrinhos a tocar, até se afogarem todos. Varinos. Ele, o varino, usava ceroulas de peixeira, camisa, igualmente xadrez e flanela, a peixeira branca de algodão com franjas, barretes de lã, corpetes com ilhoses, tamancos de couro, sutiã usava habitualmente, avental de algodão, com três chaiotes, algodão, pano cru, chinelo, flanela, saia de algodão, blusa branca, avental de umas picantes de lã, moças do povo, que vestiam blusa de algodão, Thank you.
Vamos lá.